Alô, alô, tá me ouvindo? Ao vivo? Maravilha! Boa noite, pessoal. Que alegria poder estar aqui com vocês. Vamos dar início à nossa Enchurch Kids Conference. Essa conferência que eu tenho certeza foi idealizada ali primeiro no coração de Deus, para a gente falar de um assunto tão importante que são as nossas crianças. Amém? Eu tô vendo aqui o pessoal todo comentando bastante. Gente, vocês que estão aí, ó, tô gostando de ver o pessoal todo interagindo bastante. Vai colocando aí qual é a sua igreja, de onde você está falando. Deixa aí o seu recadinho. Amém? Pronto. Gente, deixa eu me apresentar então. Eu sou o Pedro Franco, sou o co-CEO aqui da Enchurch. E é uma alegria muito grande estar participando aqui dessa conferência, ter o privilégio de estar podendo atuar aqui como mediador, né? Poder atuar de alguma forma conduzindo esse conteúdo que é tão rico e tão importante para o momento que a gente vive hoje. Eu sou casado, tenho duas meninas, tenho a Valentina de 12 anos, a Helena de 3. E desde que eu tive ali a Valentina, eu passei a dar um outro valor para o Ministério Infantil, né? Depois que você é pai, depois que você então começa a entender, né, como esse ministério ele é importante, como ele nos ajuda, como ele serve, né, ao corpo, isso ganha um outro peso, né? E você passa a ter um outro entendimento. Então, essa conferência ela foi preparada com muito carinho para você que é líder, que é pastor, que é voluntário nesse ministério que, graças a Deus, está cada vez mais ganhando relevância, mas que durante muito tempo, né, foi apenas ali uma área de apoio, né, muitas vezes e quantas vezes pouco valorizada dentro de muitos ministérios, de muitas igrejas, e hoje a gente tem visto como esse trabalho tem impactado vidas, como esse trabalho tem alcançado famílias inteiras e tem começado ali através das crianças. Então, se você também tem esse entendimento, coloca aí no chat, eu creio, eu quero ver se você tá em concordância aqui com o que a gente tem falado, ou com o que a gente está falando, amém? E vamos lá, hoje a gente tem duas participações mega especiais aqui na conferência. Lembrando que a conferência ela vai acontecer hoje, dia 27, amanhã, dia 28, e na semana que vem, nos dias 3 e 4 de abril. Então se prepare, separe ali na tua agenda, já deixa marcadinho. Quero te fazer um outro desafio agora. Convide os seus amigos. Se tem alguém que está aqui, que você acha que deveria estar aqui agora, acompanhando esse conteúdo, participando para poder se beneficiar de tudo aquilo que Deus vai fazer através dessa conferência online, através das pessoas que vão estar participando aqui. Marca na tua agenda, dá um toque, manda uma mensagem, convida para estar presente com a gente aqui, ainda dá tempo. Hoje a gente vai ter duas presenças muito especiais, né, e eu vou falar um pouquinho mais das nossas convidadas de honra de hoje. Mas antes disso, eu queria contar um pouquinho para vocês o que é a Enchurch, né? A gente está falando em Enchurch Conference, né? Enchurch Kids Conference. E o que é a Enchurch, na verdade? O que a gente está fazendo aqui? E é muito importante que a gente consiga, de alguma forma, explicar para vocês, né, qual é o nosso trabalho do lado de cá. Muitas vezes as pessoas olham para a Enchurch e falam: poxa, que legal, a Enchurch é aquela empresa de aplicativo para a igreja, né? É aquela empresa que trabalha com tecnologia para a igreja. E algo que a gente tem falado muito aqui, eu queria compartilhar isso com vocês, é que Deus tem falado com a gente de maneira muito forte a respeito da nossa missão do lado de cá. Então, há muito tempo que a gente não é mais apenas uma empresa de tecnologia para igrejas, muito pelo contrário. A gente hoje tem um termo em inglês que define, né, o que a gente é hoje, que é um business as a ministry, né? A gente é sim uma empresa, mas a gente é uma empresa que também é um ministério, né? E a gente tem uma missão muito clara.
Hoje, a missão da Enchurch é ajudar as igrejas a atrair mais pessoas para Cristo. Ajudar, então, essas pessoas a serem cuidadas. Então, ajudar as igrejas a cuidarem melhor das pessoas e a desenvolver ou capacitar essas pessoas em Deus. Por quê? Porque nós acreditamos que uma pessoa que conhece a Cristo, que é muito bem cuidada e que se desenvolve em Deus, ela naturalmente transborda Deus. E naturalmente o reino de Deus, então, se expande. Por quê? Porque essa pessoa vai testemunhar, ela vai compartilhar aquilo que Deus tem feito na vida dela, ela vai ser exemplo, ela vai impactar, ela vai ser luz onde ela estiver. E naturalmente a gente tem a expansão do reino. Então, eu queria dizer para vocês isso. Se alguém te perguntar o que é Enchurch, eu quero que você entenda que a Enchurch é uma organização que ajuda as igrejas a atrair mais pessoas para Cristo, a cuidar melhor das pessoas e a desenvolver essas pessoas em Deus para que haja a expansão do reino. Amém? Então, Enchurch é expansão. É isso que a gente está construindo e conectando. E como a gente faz isso? A gente faz isso através de três pilares. A gente faz isso através de tecnologia, sim. Então, nós desenvolvemos, sim, aplicativos, sites, ferramentas de gestão, ferramentas de acompanhamento, né, de conteúdo, para facilitar o dia a dia da igreja. Mas nós também ajudamos as igrejas com estratégias e com educação. E é por isso que a gente está aqui na Enchurch Conference. Né? Porque a gente está fazendo a Enchurch Kids Conference é porque a gente quer levar para vocês conteúdos de qualidade, estratégias, aquilo que está sendo feito, que está dando certo, que está impactando vidas. E o legal é que quando a gente fala de atrair, cuidar e capacitar, a gente muitas vezes pensa, né, na igreja como um todo, mas não olha com um olhar específico para as crianças. E a gente também precisa atrair crianças para Cristo. A gente também precisa cuidar das crianças. E a gente também precisa desenvolver essas crianças em Deus. Amém? Você concorda comigo? Se sim, coloca aqui para eu ver que você está na mesma vibe, no mesmo espírito. Falam, eu creio. Já estou vendo aqui, ó. Fernanda Ribeiro colocou, Ieda Cavalcante. Quem mais? Rita Maria Rodrigues dos Santos. Rodantas. Amém, ó. Marina Gomes, Ana Lúcia Aquino. Gente, estou muito feliz de ver essa participação em massa da liderança brasileira, a liderança do Ministério Kids, que está com a gente aqui participando e sedenta ali por esse tipo de conteúdo. Então, eu vou, enquanto a gente está preparando aqui para receber a nossa primeira convidada, eu quero explicar um pouquinho para vocês qual vai ser o contexto de hoje. Então, o nosso objetivo hoje é trazer primeiro uma visão muito clara do cenário, do contexto social, cultural, que nós estamos inseridos hoje. Qual é o contexto da criança no Brasil? Qual é o contexto da criança no lar, no seio da família brasileira? Que família é essa que cuida dessas crianças? Né? Qual é o contexto dessas crianças no ambiente político que nós estamos vivendo? Então, o objetivo vai ser, de alguma forma, levantar e entender. Nós vamos entender isso aqui juntos. Amém? Para que a gente possa, então, ter de maneira muito clara alguns dos principais males que assolam hoje a nossa sociedade, as nossas crianças, as famílias, né, que muitas vezes chegam ali para nós como igreja. E nós vamos dar uma continuidade a esse conteúdo, aprofundando um pouco mais esse tema e já tentando entender, né, do ponto de vista ministerial, psicológico também, emocional, o quanto nós, como igreja, podemos influenciar, devemos influenciar, e a gente vai abordar então um pouco esse tema para entender como a gente vai ajudar e ser relevante nesse desafio que Deus colocou nas nossas mãos, amém? Já está tudo certo aí? Gente, então, vamos começar. Quero dizer que eu estou imensamente honrado em receber aqui hoje ela que foi ministra, né, do Ministério da Família,
ela que, atual senadora da República, pastora, uma mulher de Deus, que eu tive o prazer de ver falando pessoalmente lá em Brasília, num simpósio que nós apoiamos no ano passado, e vi ali o trabalho incansável no Ministério da Família, que muitas vezes não é divulgado pela grande mídia, sabe? Foi realmente impactante aquele momento ali. Inclusive, né, não vou citar aqui veículos ou nenhum veículo específico, mas me lembro de um comentário que foi feito por ela nesse evento e que, sem brincadeira, assim, gente, coisa de uma hora depois que eu saí do evento, já vi uma publicação em dois ou três veículos diferentes distorcendo completamente o que foi falado. Então, olha como é difícil atuar, né, nesse meio. E eu tiro meu chapéu aqui para ela, a senadora Damaris Alves. Vocês... Senadora, bem-vinda. Olá. Oi, pastor. Tudo bem? Bem, pastor. Deixa eu pedir perdão primeiro. Tá no escuro, mas estou chegando num lugar claro. Eu estou numa agenda e eu tinha recebido um comunicado que era um pouquinho mais tarde. Mas eu estou muito feliz de estar com vocês, só tenha um pouquinho de paciência comigo. Nós vamos aproveitar e parar aqui num lugar de luz. Quem sabe meus assessores pagam uma pizza para mim depois, tá? Mas assim, muito obrigada pelo convite. Quero cumprimentar todos que estão conosco, participando deste evento. Um tema empolgante, preocupante, necessário e oportuno à discussão. Pastor, muito, muito obrigada. E é uma honra estar com vocês. Eu fico aqui à sua disposição. Não sei se tu já quer que eu comece a falar ou se a gente vai, você vai me perguntando. Como é que você quer fazer a dinâmica? Senadora, assim, eu acho que a senhora é uma fonte imensa de conteúdos que são relevantes para o que a gente precisa debater aqui, né? E como eu estava dizendo, eu acho que a gente vive hoje um momento, né, em um contexto social, cultural e político que precisa ser debatido, né? Precisa ser colocado em pauta. A gente precisa entender, senadora, o que está acontecendo, né? E quais são os desafios que nós, como igreja, como povo de Deus, né? E essa conferência é uma conferência que está falando com líderes, com pastores, com líderes de ministério, que estão na ponta, né? Ali atuando, lidando diretamente no dia a dia com as famílias, com as crianças, com a realidade que a gente está ali submetido, né? E nós precisamos, de fato, entender que momento é esse, né? E aí eu queria contextualizar um pouquinho esse cenário, né? Olhando um pouquinho, aí eu vou trazer o meu papel aqui como pai. É claro que eu sou um recorte pequeno dessa sociedade. Senhora que eu acho que passa por tantos lugares e conhece esse Brasil aí de ponta a ponta, realizou um trabalho incrível, como eu disse agora há pouco, no Ministério da Família, e pôde lidar com tantas realidades diferentes. Mas eu olhando hoje para a minha realidade e vendo, por exemplo, né, o que eu vivo ali e o desafio que eu vivo, né, com a minha filha, eu tenho uma filha de 12 anos, tenho uma filha de 3, tenho duas meninas, e eu sei ali o quão difícil é para mim como pai cristão, com valores baseados na palavra, cuidar, né, e orientar minhas filhas e a minha responsabilidade como pai no dia a dia e o quanto o trabalho da igreja tem, de alguma forma, ajudado, né, ou me ajudado nesse desafio ou nessa grande tarefa. Mas o que eu queria ouvir da senhora, qual é a realidade que a senhora encontrou no Ministério da Família, né, rodando esse Brasil? Qual é a realidade da criança, né, ou do contexto que a criança vive hoje na nossa sociedade? Que tipo de ciladas e problemas, né, a gente encontra e elas estão sujeitas hoje e que muitas vezes a gente não tem percebido ou até tem, mas de uma maneira, e não tem dado talvez a devida importância? Pastor, as crianças estão sob ataques e elas estão sob risco. Inclusive, esse foi um dos motivos que o presidente Bolsonaro me convidou para ser ministra, porque eu já fazia essa denúncia há muitos anos sobre os ataques
que as crianças estão sofrendo no país. E os ataques vêm de todos os lugares e protagonizados, inclusive, pelo poder público. E, nesse sentido, eu fazia denúncias, inclusive, de políticas educacionais que estavam a serviço da erotização das crianças, de doutrinação e trazendo confusão na identidade de nossas crianças. Mas deixa eu fazer contextualizar aqui um pouco sobre a infância e a adolescência. Nós temos no Brasil hoje em torno de 70 milhões de crianças e adolescentes. A gente considera até 19 anos de idade, em torno de 70 milhões. Segundo os canais de denúncias que nós temos acesso, mais de 130 mil denúncias, ocorrências de violência contra a criança chegaram em nossos canais nos anos de 2019 a 2021. E aí, pastor, eu faço um chamamento para o seguinte fato. Chegaram 130 mil denúncias, mas só chega para nós em torno de 8 e 10% das violências que acontecem com criança. Então, se a gente for somar isso, considerando 100%, nós tivemos mais de 1 milhão e 300 mil denúncias, violências contra criança e adolescentes em 2 anos no Brasil. Meu Deus. Isso é muito, pastor. Vamos fazer uma comparação com o Uruguai. O Uruguai tem 3 milhões de habitantes. Nós tivemos 1 milhão e 300 mil crianças e adolescentes vítima de algum tipo de violência no Brasil. É como se metade do Uruguai todo tivesse sofrido violência em um ano e meio, no máximo 2 anos. Isso mostra que nossas crianças estão sob ataques. E eu estou falando de violências visíveis, violências identificáveis, como a violência física, a tortura, o abuso, aquelas violências que são de fácil detecção, pastor. A violência sexual não é de tão fácil detecção, mas é uma violência que pode ser comprovada. Mas a gente tem outros ataques à infância no Brasil, inúmeros outros ataques à infância no Brasil. Um deles, que eu posso falar com precisão, é a doutrinação ideológica que nossas crianças estão sendo submetidas o tempo inteiro na escola. E aí eu quero falar para os pais que estão acompanhando, os professores, os educadores, líderes de criança. Nós já temos a medicina, pediatras falando que doutrinação ideológica é violência, sim, contra crianças. Em 2018, pastor, eu assessorei a CPI dos maus tratos contra crianças e adolescentes no Brasil. Foi uma CPI que aconteceu no Senado. Senador Magno Malta, ele era o presidente da CPI. Senador José Medeiros, ele era o relator. E nessa CPI, nós ouvimos juízes da infância que afirmavam com muita precisão que a doutrinação ideológica é uma forma de violência contra a criança. E as crianças no Brasil estavam sendo submetidas a esse tipo de violência. E quando a gente denunciava, queriam acusar que nós éramos religiosos, conservadores, fanáticos, fascistas, intolerantes. Não! Nós já temos, por exemplo, conselho de pediatria falando que isso colocava as crianças em risco. Nós temos, inclusive, uma das doutrinações que a gente fala muito, a questão da ideologia do gênero, a forma como as crianças estavam sendo colocadas no Brasil, expostas a essa ideologia, que não tem comprovação científica nenhuma, pastor, e as nossas crianças sendo doutrinadas e as suas identidades sendo confundidas. Essas são as violências que a gente consegue identificar e falar hoje. Mas o senhor está trazendo um assunto muito sério para a gente estar falando neste evento aqui, que são os crimes cibernéticos. Como nossas crianças estão correndo risco no mundo virtual. E aí, pastor, a gente vai precisar parar tudo que está acontecendo no Brasil e fazer uma revisão sobre a proteção da criança no mundo virtual, da criança e do adolescente. E quando a gente fala de violência contra a criança e da adolescente no mundo virtual, às vezes a gente esquece de tipificar essas violências. Eu queria citar, pastor, eu queria nominar essas violências que às vezes as pessoas esquecem.
pensa na violência virtual como um todo, mas não traz, não discrimina elas. Por exemplo, o estupro virtual. E aí, pastor, é uma violência reconhecida já pelas autoridades penais no Brasil. O estupro virtual, ele existe, pastor. Como é que é o estupro virtual? Só para ficar claro para todo mundo aqui. Eu imaginei mais ou menos o que poderia ser, mas eu acho que é legal a gente entender. Eu vou explicar o que é o estupro virtual contando um caso. Aí todos vocês vão entender. Aqui em Brasília, no ano de 2021, a Polícia Civil prendeu um homem que ele estuprou virtualmente 60 adolescentes. Explica melhor, vou explicar. Ele entrava no Instagram, o aplicativo que ele usava, a rede social que ele usava era o Instagram. Ele era um adulto e morava no interior do Maranhão. E para minha tristeza, pastor, ele era filho de um pastor no Maranhão, tá? Meu Deus. Aí ele criava um perfil com o nome de uma menina e colocava uma foto muito bonita da menina. E ele procurava meninos no Instagram, mais ou menos na idade, entre 12 e 15 anos de idade. E ele dizia que tinha 13 anos e tinha um nome de menina, que eu não vou falar o nome, porque eu fico com medo de esse perfil ainda poder estar ativado, por mais que a polícia tenha desativado, mas alguém está criando novos perfis com este nome, então eu não vou falar o nome do perfil. E aí ele começava a paquerar os meninos, mandando, e os meninos entravam na rede dela achando que estava falando com uma menina. Uhum. E daqui a pouco eles começavam a se relacionar no direct, ali falando diretamente um com o outro. Aí ele pedia o celular, o WhatsApp do menino, e começavam a ter uma conversa mais íntima. Num certo momento, ele mandava uma foto da menina pelada para o menino. E o menino achando que estava falando... Exato! O menino achando que estava falando com a menina, ela pediu uma foto dele pelado. Ele mandava, porque já estava num relacionamento íntimo. Daqui a pouco, quando ele mandava uma foto íntima, ela começava a falar de masturbação. E ele mandava uma foto de uma menina se masturbando. Mandava só o corpinho. Já eram imagens que ele já tinha armazenado antes, já tinha buscado em sites pré-meditado, né? Resultado, pastor. Aí ele pedia uma foto do menino se masturbando. Um vídeo do menino se masturbando. O menino mandava. Aí ele prendia o menino. Aí, nesse momento, ele mandava a seguinte mensagem. Eu não sou menina, eu sou um homem. E a partir de agora, se você não fizer o que eu quiser, via online, eu vou expor sua imagem e vou falar para os seus pais que você se masturbou para mim. Pastor, a partir daí, a vida dos meninos virava um inferno. A hora que ele ligava, os meninos tinham que estar disponíveis para se masturbar, mandar cenas eróticas para ele. E aí os meninos ficavam refém. Resultado, pastor. Ele fez vítimas em todo o Brasil. Na hora que ele foi preso, perguntaram: você só fez vítima no DF? Ele disse: não. Eu só não fiz vítima no Acre. Olha só, pastor. Meu Deus. Quer dizer que ele fez vítimas em todos os estados. Mas uma mãe aqui do DF viu que o filho dela, de 13 anos, estava em crise de ansiedade e o menino queria morrer. Muitos meninos tentaram suicídio por causa dele, pastor. Meu Deus. Quando a mãe viu que o filho estava numa situação de ansiedade, a mãe pegou o celular e viu as mensagens entre o menino e o homem. Essa mãe foi para a delegacia, teve coragem de denunciar. Aí, pastor, o policial, agora nós temos uma nova lei, que tem uns 5 anos essa lei, o policial fingiu que era uma criança, entrou na rede e deixou-se ser seduzido por ele para que o policial encontrasse o ID e identificasse ele, aonde ele estava, e ele foi preso. E ele foi trazido para Brasília, e quando ele chegou em Brasília, ele foi autuado por estupro virtual.
O que ele fez com aquele menino, o pastor, configura nas novas leis penais como estupro virtual. Então, isso está acontecendo nas redes, pastor. Nossas crianças estão sendo estupradas virtualmente. Pastor, nós temos uma pesquisa que apontam crianças entre 9 e 11 anos foram entrevistadas. Eu não tenho aqui o nome da agência que fez a pesquisa. E, pastor, pasme, 70% das crianças entrevistadas entre 9 e 11 anos de idade disseram que em um momento ou outro na vida fizeram nude. Mandaram para um coleguinha. Quantos por cento? 70%, pastor. Meu Deus. Isso quer dizer, pastor, nem sempre é um coleguinha. Ou é uma foto da parte íntima, ou do peito, ou uma foto de corpo inteiro. Especialmente meninas fazem nude e mandam para uma coleguinha. E nem sempre, pastor, isso é uma coleguinha. É alguém buscando essas imagens e vendendo para redes de pedofilia. Então, nós temos aqui hoje no Brasil um novo crime chamado estupro virtual. Atenção, pais. Preste atenção com quem suas crianças estão falando no WhatsApp. Os pais, às vezes, ficam muito ali, pastor, olhando a rede social, porque segue o filho na rede social, segue a filha, e esquece do aplicativo de mensagem, o Telegram e o WhatsApp e outros aplicativos de mensagem. Então, eu falei de uma violência cibernética, que é o estupro virtual. Mas deixa eu falar de uma outra que as pessoas esquecem. O aliciamento de crianças. Nós tivemos um caso agora, pastor, que teve uma repercussão muito grande de uma menina de 12 anos que fugiu de casa com um suposto namoradinho que ela encontrou nas redes. Isso é aliciamento de criança e adolescente. E vou dizer, pastor, acontece todos os dias. Crianças e adolescentes sendo aliciados pela rede de pedofilia, pela rede mundial de pedofilia, sendo aliciadas, inclusive, para vender suas próprias imagens ou, às vezes, para fugir com o pedófilo, fugir com o estuprador, fugir com o possível abusador. Um outro crime cibernético, pastor, que a gente fala pouco, é o cyberbullying, que é o bullying virtual. Também. Pastor, nós temos crianças se suicidando por causa do cyberbullying. E aí eu quero dizer para os pais que estão acompanhando, os educadores, que ele é devastador. Quando uma criança começa a sofrer bullying no mundo virtual, elas sofrem muito. E geralmente, pastor, o bullying na escola, o autor do bullying, a gente identifica, é um coleguinha da sala, é um coleguinha da escola. Mas e o bullying virtual, pastor? O cyberbullying, que a gente não sabe nem quem é, perfeito. De onde vem? Que são criados para massacrar crianças e adolescentes. A neta de uma amiga minha, que trabalhava na Câmara dos Deputados comigo, de 13 anos, ela se suicidou por causa do cyberbullying. Nós temos que dar atenção ao cyberbullying, pastor. Nós temos alguns autores, alguns escritores no Brasil que são especialistas no tema. Nós vamos ter que enfrentar o cyberbullying no Brasil. Os pais vão ter que ficar atentos a essa violência que se comete contra crianças e adolescentes no mundo virtual. Um outro crime, pastor, que a gente fala pouco e há um tabu sobre ele e a gente precisa falar, é a automutilação. Uhum. Pastor, e aí eu já vou falar do outro crime cibernético contra criança e adolescente, que é o induzimento ao suicídio, tá? Tanto a automutilação como o induzimento ao suicídio é uma violência contra crianças e adolescentes no Brasil. Quando eu comecei a falar sobre isso, eu até choquei a igreja a um certo momento, porque eu comecei a mostrar imagens. Nós temos vídeos que ensinam as crianças e os adolescentes como se automutilarem, pastor. Nós temos vídeos dos mais terríveis que vocês possam imaginar no YouTube, no TikTok, no Instagram, ensinando as crianças como se cortarem, como se autoferirem. E na mesma esteira, pastor, vem
o induzimento ao suicídio. E aí eu vou contar uma coisa para o senhor que talvez possa te assustar. Eu mergulhei nesse universo do suicídio e automutilação pelo mundo virtual em 2016. E aí a gente via as imagens nas redes sociais, mas a gente não sabia dos grupos de WhatsApp incentivando o suicídio. Vocês vão lembrar da história da baleia azul, lembra, pastor? Exatamente, eu ia citar exatamente esse caso, né? E pastor, e o senhor sabia que a história da baleia azul era uma fake news, não era verdade? Não sabia. Veja só, é um episódio que era uma mentira que virou uma verdade. Inclusive, nós tivemos muito problema, porque começou na Rússia, lembra? Mas foi uma mentira, foi uma notícia falsa na Rússia. Mas a partir do momento que essa notícia falsa foi replicada, ela virou uma verdade. Começaram a criar as regras do baleia azul, da baleia azul, e virou uma realidade. No Brasil, crianças se machucavam no tal jogo da baleia azul, que foi inventada, mas adultos malvados e perversos começaram a usar aquele jogo e seduzir crianças e adolescentes para o jogo da baleia azul. Nós investigamos na CPI dos maus tratos contra a criança. Pastor, nós já temos, eu posso falar com segurança, nós já temos serial killer que nunca enfiaram a faca numa criança, mas já colecionam adolescentes que eles conseguiram induzir ao suicídio. Serial killer que nunca sujaram as mãos com sangue estão matando crianças e adolescentes por meio do mundo virtual. E isso é muito grave, papais e mamães. Quando eu mergulhei nesse universo, pastor, é um universo tão tenebroso que eu fiquei muito mal. Eu comecei a entrar em grupos de WhatsApp. Eu cheguei a entrar em grupos, pastor, com 150 adolescentes. Sabe como é que era o nome dos grupos? Anjo suicida, anjos caído, anjos que morrem. Geralmente tinha o nome de anjo. Os pais sabiam que os filhos estavam participando de um certo grupo, mas nunca entraram no grupo para ver. Vou fazer e ideia. Eu comecei, pastor, a tirar imagens desse grupo e dar palestras e mostrar. Eu mostrava na minha palestra grupos que eram iniciados com o número 62, que é Goiás, 91, que é Pará, 11, que é São Paulo, 21, que é Rio. Eu mostrava que em todos os códigos telefônicos tinham grupos. E eu abri os grupos assim, crianças do Brasil inteiro no mesmo grupo. Eu cheguei a entrar, pastor, e denunciei, claro, a CPI denunciou, eu cheguei a entrar em 60 grupos diferentes de adolescentes, sentada ao lado do pai e da mãe na sala, assistindo televisão, vendo imagens de suicida, combinando suicídio coletivo. Meu Atenção, Deus. Pais. É tão tenebroso que eles combinam suicídio. Inclusive, a gente tem imagens no YouTube, pastor, que eles se filmam se suicidando. Havia desafios para que os meninos adolescentes fizessem ao vivo lives de suicídio. Isso não é lenda de internet, não é lenda urbana. Eu acompanhei. Então, nós temos aí uma outra violência cibernética que nós vamos ter que falar. O induzimento ao suicídio e à automutilação. E na Senadora, minha lista ainda vai, pastor. Deixa eu só fazer uma intervenção, porque a gente está trazendo aqui um contexto que é novo para muita gente, tá? Então, assim, a senhora está falando sobre crimes novos que estão acontecendo nas redes sociais. A gente está falando de um contexto que há 20 anos a igreja não precisava lidar com isso. Há 20 anos os pais não precisavam lidar com isso. A gente tinha um outro contexto, o desafio era outro. A gente olhava muitas vezes ali para, né, quem são as companhias ali com quem meu filho está andando, com quem minha filha está andando. Né? Era aquele cuidado ali que a gente conseguia muitas vezes olhando, entender um pouquinho, né, o que estava acontecendo. Mas hoje a gente vê isso. A gente vê um desafio novo para os pais, para a família e para a igreja, que é o contexto cibernético, do mundo virtual. E eu gosto de falar sobre esse assunto porque você vê que
tenho falado muito sobre isso, abri a conferência aqui falando sobre isso, senadora, que o nosso desafio hoje, como organização da InChurch, o nosso desafio é ajudar a igreja a atrair pessoas para Jesus, cuidar melhor das pessoas e desenvolver as pessoas em Deus. Porque eu acredito que isso gera, então, expansão do reino. Então, esse é o nosso desafio enquanto organização junto às igrejas. E quando a gente olha para o Ministério Kids, muitas vezes a gente está achando que o desafio é só, legal, como é que eu vou, né, tratar melhor a criança ou receber melhor? Mas a gente começa a entender que existe, primeiro, todo um plano maligno, né, que está afetando as nossas crianças e que estão utilizando a tecnologia, porque é algo que eu tenho entendido, senador, é que tecnologia ela é uma ferramenta. E as ferramentas servem para potencializar coisas boas e coisas ruins. E muitas vezes o que eu vejo é que a gente está, como igreja, dormindo e deixando as coisas ruins serem potencializadas pelo mal, pelo inimigo, e muitas vezes não se posicionando, não buscando conhecimento. E é para isso que essa conferência está aqui, senadora. Eu estou muito feliz de poder recebê-la logo na primeira palestra, porque o nosso desafio é esse. É como a gente vai, então, usar estratégias, tecnologias, avanços, usar esse conhecimento do que está acontecendo para se posicionar como igreja e para poder ser eficiente, eficaz no evangelismo, no cuidado e lidar com esses problemas. Porque são problemas hoje que não tem mais um alcance limitado geograficamente. Você concorda? É o que você falou. O atacante, ou o criminoso, no caso, ele está em outro estado, mas ele está fazendo vítimas no Brasil inteiro. Ele pode estar fazendo vítimas fora do Brasil, a gente também não sabe, vai depender da capacidade dele linguística, e por aí vai. Né? Então, existe hoje, eu queria falar isso para vocês, existe um desafio muito grande que a igreja mundial está vivendo, né? E a gente como InChurch está se posicionando aqui, não porque é fácil, porque é um desafio difícil, viu, senador? E a gente está descobrindo como lidar com ele. É desafiador para todo mundo. Mas o que a gente quer é, de alguma forma, ajudar a igreja, ajudar vocês, líderes de ministério, ajudar vocês, pastores, a lidarem melhor com toda essa dinâmica que é nova para todo mundo. Senadora, você estava dizendo que tinham outros crimes também, você estava continuando aí a sua lista, né? Pode continuar. Nós temos, pastor... Aí, deixa eu só fazer uma observação, senador, desculpa. É que eu ainda não sou pastor. Só para pontuar, mas pode me chamar de Pedro. Fica à vontade. Eu profetizo sobre a minha vida que eu recebo. Pastor. Acabou de ser ordenado pastor. Recebe, meu irmão. Amém. Deixa eu falar uma coisa. Anorexia e bulimia digital. Ninguém fala sobre isso. Mas nas redes sociais, nós temos encontrado muitas ocorrências. Crianças e adolescentes sendo induzidos a bulimia, a anorexia nas redes sociais. Mas eu vou te contar uma outra situação que tem acontecido muito, que o senhor vai ficar espantado agora. Eu trabalhei também com enfrentamento ao trabalho infantil no Brasil. Trabalho escravo, trabalho infantil. E a gente tinha uma ideia do trabalho infantil. Se eu for falar com o senhor agora, o senhor vai dizer assim, trabalho infantil é o menino que vende bala no farol, o menino que trabalha lá na carvoaria, o menino que trabalha na roça. Eu fui surpreendida com uma nova modalidade de trabalho infantil no Brasil. Qual era a modalidade? Meninas e meninos sendo aliciados na rede para trabalhar como consultores de jogos online. Parece loucura, mas nós temos meninos de 10 anos que são espetaculares em jogos eletrônicos. E nós temos muitos adultos jogando que não sabem passar de nível. O que que eles fazem, pastor? Eles contratam crianças para ajudá-los a mudar de nível. E esses meninos são aliciados para trabalhar geralmente de madrugada. Quando o pai e a mãe estão dormindo, o pai e a mãe estão achando que seu filho no quarto está dormindo, ele está sendo aliciado para trabalhar para ajudar um adulto a mudar de nível nos jogos. E sabe como nós descobrimos? Alguns pais começaram a receber créditos
em seus cartões, começaram a receber crédito em suas contas e também começaram a receber créditos em bitcoins e não sabiam de onde vinha esse dinheiro. E um pai denunciou, o outro denunciou. Daqui a pouco, um delegado de uma grande cidade começou a ver que eram crianças e adolescentes do mesmo bairro. E foram investigar, eram crianças e adolescentes sendo contratados para trabalharem a noite inteira ajudando adultos a jogarem. Esses meninos acordavam de manhã com sono atrasado, péssimo rendimento na escola, ou então o pai e a mãe estão trabalhando e eles ficavam a tarde inteira jogando, ganhando, trabalhando para ajudar adultos a jogarem. Olha que violência contra criança e adolescente, que se eu te falasse isso há 4 anos atrás, o senhor ia dizer que era mentira, que isso não existe. Mas é uma nova modalidade de trabalho infantil. E por último, Pedro, para não segurar muito tempo vocês aqui, e eu sei que não, o barulho aqui está muito, eu queria falar de uma outra. Seu som está vindo limpo, viu, senadora? Graças a Deus, viu? Eu queria falar de uma outra violência contra criança e adolescente, que é o vício tecnológico. E aí eu vou colocar os pais numa situação de mais horror ainda. Nós trabalhamos no Ministério no enfrentamento do vício tecnológico. E eu me assustei com informações que eu recebi de adolescentes no Brasil. Preste bem atenção, Pedro. De adolescentes que estavam comprando fraldas geriátricas, eles colocavam a fralda para ficar sentados 15, 16, 20 horas sem se levantar para ir no banheiro. Eu vou repetir. Eles levavam comida para o lado do computador, ficavam comendo em cima do computador e usando fraldas geriátricas para não levantarem para ir ao banheiro. Isso já é o limite do vício tecnológico. E isso está acontecendo muito no Brasil. E nós vamos ter que enfrentar, Pedro, essa realidade que é o vício tecnológico. Eu vi crianças sendo desintoxicadas na China, em hospitais, lá já tem hospitais para desintoxicar. É terrível. As crianças, quando vão para esses hospitais, elas passam por um período de abstinência e as crises de abstinência são tão terríveis quanto a de cocaína, de heroína, de álcool. Agora eu vou lhe falar uma coisa. A China tem hospital para isso. Mas eu tenho um país que as crianças não têm acesso à saúde. Eu tenho um país que o nosso SUS não consegue fazer cirurgias eletivas. Nós nunca vamos ter dinheiro para enfrentar como saúde pública o vício tecnológico. Então, as famílias vão precisar vir conosco para enfrentar. E hoje, o que a gente vê? Crianças a partir de 6 meses de idade já viciadas em tecnologia. É verdade. E nós vamos ter que conversar sobre isso. Eu não sei qual é a tua idade, Pedro, mas quando eu era jovem, que a gente recebia um convite para ir num chá de bebê, um chá de bebê de criança, um chá de fraldas, a gente levava fraldas, roupinha, perfume de bebê. Hoje, um dos itens do enxoval é o tablet. Os carros já vêm atrás do banco do pai e da mãe, nas poltronas, o porta-tablet, porque se coloca o bebê no banco de trás e já liga um tablet. Essas crianças estão ficando cada vez mais cedo viciadas tecnologicamente e a gente vai ter que fazer esse enfrentamento no Brasil. Tira um celular de um adolescente, tire por um dia, aliás, tire de um adulto por um dia. A gente não consegue ficar mais sem. Imagina crise de abstinência, né? Abstinência, são crises terríveis. Então, eu trouxe aqui, numa rápida abordagem, as minhas preocupações com o estupro virtual, o aliciamento de crianças, o cyberbullying, a automutilação digital, a instigação e induzimento ao suicídio, trouxe aqui a anorexia, trago aqui o trabalho infantil por meio do mundo digital e trago aí o vício tecnológico. São temas novos, Pedro. São temas que, quando eu comecei a cuidar de criança, eu não tinha que enfrentar esses temas. Mas são temas
desafiadores e que nós vamos ter que aprender a lidar com todos eles. Então, eu julgo eventos como estes aqui necessários e julgo eventos como esses aqui oportuno, porque a gente vai precisar avançar nessa discussão. Aí você pergunta assim, qual é o seu papel como senadora? Eu vou ter que discutir a legislação no Brasil. Por exemplo, o estupro virtual. Nós vamos ter que repensar a pena do estupro virtual no Brasil. Porque se está tão fácil estuprar uma criança virtualmente, nós vamos ter que aumentar a pena para o agressor. Nós vamos ter que lidar com o cyberbullying. Nós vamos ter que também, Pedro, aumentar a pena para quem induz uma criança, um adolescente, ao suicídio e à automutilação. Então, meu papel como senadora hoje, eu saio do ministério. Primeiro, eu sou ativista em defesa da infância. Sou professora, educadora, sou mãe. Depois, eu vou para uma pasta que eu era responsável pelos 70 milhões de crianças e adolescentes no Brasil. Não dei conta de dar todas as respostas necessárias. Agora eu estou como legisladora. E qual tem sido o meu compromisso com a nação? Eu queria muito ser conhecida como a senadora da infância. Eu queria muito dar respostas para esses desafios todos. E eu tenho lutado no Senado Federal para que criança e adolescente seja a prioridade absoluta no Senado Federal. E aí vou te falar que é uma tristeza. Eu trabalhei no Senado como assessora e eu retorno ao Senado agora como senadora, a senadora mais bonita do Brasil. Mas eu retorno e eu vejo que no Senado Federal não tem uma comissão permanente para discutir os problemas das crianças e dos adolescentes. Desde o dia 1º de fevereiro, Pedro, que eu tomei posse, eu já apresentei 3 requerimentos para a gente formar dentro do Senado Federal uma comissão permanente para a gente discutir a infância, os direitos das crianças e dos adolescentes e as violências que as crianças e adolescentes sofrem, as antigas violências e as novas violências como essas que eu elenquei aqui. Só te falar uma coisa, não está fácil. Não está fácil dentro do Senado Federal fazer uma grande frente em defesa das crianças e dos adolescentes. Mas o meu compromisso com a igreja, com a minha nação e com a minha história e com as causas é que não vou baixar a guarda. Estarei no Senado Federal. Nem que eu fique conhecida tão somente como a senadora que só brigou pela infância. Já valeu muito a pena ser eleita pelo Distrito Federal para ser voz das crianças e dos adolescentes. Mas para ser voz, para que eu não erre nas decisões e para que eu conduza, de fato, uma legislação que venha a proteger crianças e adolescentes, eu preciso de espaços como este aqui para participar, para ouvir e para receber contribuições para que novas legislações sejam escritas, para que as velhas legislações sejam adequadas e para que a gente realmente chame o Brasil para uma grande aliança em defesa das crianças e dos adolescentes. Senadora, eu só, mais uma vez, quero dizer que estou muito honrado e muito feliz de poder recebê-la. É um desafio gigantesco. E assim como todos os desafios que a gente tem na sociedade que a gente vive hoje, seja no aspecto econômico, cultural... eu tenho certeza que Cristo é a resposta. Essa é a certeza que eu tenho no meu coração. E quando a gente olha para tudo que está acontecendo em relação à infância, às crianças, aos adolescentes, Jesus é a resposta, não tenho dúvida. Assim como Jesus liberta, né, um dependente químico de uma droga, né, é Jesus que liberta também de, né, de uma dependência de um equipamento eletrônico, ou de qualquer muleta, né, emocional que né, a criança muitas vezes está se apoiando, e muitas vezes por irresponsabilidade do pai, ou da mãe, por falta de conhecimento, por uma série de razões que a gente está mapeando. Eu quero, em primeiro lugar, aproveitar esse momento para dizer para você que está aí assistindo a gente que a InChurch Kids Conference ela é para isso.
E como eu disse lá no início, a gente está aqui levantando uma série de dores, uma série de problemas, entendendo a realidade e quantas coisas a senadora trouxe que deixam a gente de queixo caído. Né? A gente acha que sabe o que está acontecendo, mas a gente não tem ideia, né, da profundidade, da dor realmente que a nossa sociedade está vivendo no que tange ali as crianças e aos adolescentes. E eu quero assumir aqui um compromisso, viu, senadora? Se você quiser fazer uma ponte com a gente, hoje a Enchurch, ela atende, são 40 mil igrejas no Brasil, em alguns outros países, são outros 23 países, e eu quero fazer uma aliança aqui para que a gente possa, de alguma forma, ajudar, ser fonte de dados, ser fonte de informação rica, porque é muito difícil, às vezes, consolidar isso tudo, né? E falar com todo mundo, entender o que está acontecendo, e a gente tem uma oportunidade de fazer isso, de usar a tecnologia para o bem. Né? A gente está falando de como a tecnologia está sendo utilizada para o mal, mas o que a gente quer fazer é justamente o contrário. Né? Eu acho que a igreja, durante muito tempo, ficou para trás, em muitos aspectos, né? E não foi diferente na tecnologia. E eu acho que a gente tem essa oportunidade hoje de olhar para tudo aquilo que está sendo construído em termos de tecnologia e falar como é que a gente usa isso aqui para o reino. Como é que a gente usa isso aqui para impactar as vidas, para escalar aquilo que Deus tem trazido para a gente como propósito? Porque tecnologia é meio, tecnologia não é fim. Não é verdade? Tecnologia é um meio para algo acontecer. Isso. E Pedro, e acho que a igreja tem que se adequar também às necessidades. Eu me lembro que quando eu comecei a trabalhar com crianças e adolescentes, nosso maior problema era a fome. E a gente distribuía comidas. E a gente levava roupa nos abrigos. Hoje, a maior necessidade é, com certeza, as famílias serem orientadas. Eu acho que o pastor tem que parar de pregar num domingo, abrir um telão lá na igreja e dizer: olha aqui, pai, é assim que se protege uma criança numa rede social. Nós temos pesquisas que apontam que menos de 30% das famílias fazem o controle parental nas redes sociais. As famílias não sabem como fazer isso, não sabem como filtrar as informações que a criança recebe. Eu vou só dar um exemplo para os pais que estão do outro lado. Em 2016, eu fui procurada por uma mãe aqui de Brasília, que a filhinha dela tinha 7 anos. E a menina tinha um cabelo comprido, evangélica, pentecostal, e a menina queria fazer tranças embutidas, tranças. E a mãe não sabia fazer. A menina disse: mãe, eu vou no YouTube. Ela estava aprendendo a ler, tá? Ela estava aprendendo a ler, ela foi no YouTube e ela escreveu. Ao invés de ela escrever tranças embutidas, ela errou e escreveu transas embutidas. O algoritmo do YouTube entendeu que transa embutida era sexo com violência. A menina de 7 anos recebeu na hora dezenas de vídeos de sexo com violência que o YouTube disponibilizou para ela. Se você for no Google agora e você escrever aí, pai, sexo com animais, você vai e se clicar em imagens, você vai receber uma série de vídeos e imagens de sexo de adultos com animais. Como fazer esse filtro? Aonde aprender isto? Eu acho que aí a igreja pode ter um papel. Para de tanta mensagem que não está levando a família a nada. Vamos parar tudo na igreja? Vamos ensinar as famílias a protegerem as crianças no mundo virtual? Não dá para viver sem internet. É daqui para frente é isso. E por que a igreja não vem agora como uma grande prestadora de serviço orientando as famílias? Acho também que a igreja tem que ensinar os pais a denunciarem. As famílias precisam denunciar. Todo mundo tem que aprender a denunciar. Se você que está me assistindo do outro lado sabe que uma criança está vulnerável nas redes, está sendo aliciada, está sendo chantageada, está sofrendo bullying, denuncie. Nós temos delegacia só para crimes cibernéticos. Ou então ligue no Disque 100, número 100. Liga lá, a denúncia é anônima. Por exemplo, Pedro, e aqui eu encerro a minha participação. Por exemplo, você sabia que a gente encontra nas redes a venda de imagens de estupro de crianças e adolescentes? Eu participei de investigações sobre o estupro de recém-nascidos. Um vídeo de estupro de recém-nascido
Quando eu falo recém-nascido, são crianças de 8 dias, 10 dias, 9 dias. Um vídeo de estupro de recém-nascido pode custar no mercado negro, no mundo, o submundo da internet, a Deep Web, entre 50 e 100 mil reais. Se vende imagens de estupro de crianças nas redes. Um advogado foi preso no Rio de Janeiro, só um advogado, tinha 60 mil imagens, vídeos e imagens de estupro de crianças, bebês e recém-nascidos. Todo mundo precisa denunciar. Então, a igreja também pode vir aí como um agente de denúncia, de orientação, de denúncia. Isso é proteger criança. Isso é apacentar criança que Jesus nos ensinou. É um novo tempo, novas necessidades, uma nova realidade que requer de nós uma nova atuação para a gente fazer a defesa das crianças e dos adolescentes. Senadora, sem palavras aqui, é impactante e deixa cada vez mais claro a relevância desse assunto, a relevância do que a gente está conversando. É impressionante, né? Assim, as oportunidades e o quanto a gente precisa aprender a trabalhar e a usar essa tecnologia e a, de alguma forma, se posicionar. Eu vou usar uma palavra aqui que eu tenho usado muito recentemente: a igreja precisa ser intencional em tudo que faz. E ela precisa ser intencional ao cuidar das crianças. Ela precisa entender esse cenário que a senadora está trazendo para que a gente possa, de fato, fazer diferença. E tem alguns dados, senadora, que eu fico muito impressionado, né? A gente falou aí sobre suicídio, sobre mutilação. Eu vi isso acontecendo próximo da minha filha, uma coleguinha próxima dela que tentou suicídio, né, que foi por esse caminho, e eu conheci essa criança desde muito pequenininha, e foi muito impactante ver isso acontecendo, né? Então, assim, está acontecendo cada vez mais próximo da gente. Enquanto a gente ia falando, senadora, a senhora ia falando, o que vinha aqui de relatos de pessoas falando, aconteceu na minha igreja, aconteceu na minha cidade, eu vim em tal lugar, e sobre vários casos que a senhora ia citando. Então, isso cada vez é mais relevante, está mais próximo da gente, e a gente precisa aprender a lidar com isso. Por isso que ao longo desses dias, hoje ainda, a gente vai encerrar aqui com a senadora, e na sequência a gente já vai começar a abordar esses assuntos e as soluções para o que a gente está conversando aqui, né? E vamos fazer isso amanhã, vamos fazer isso. A gente tem encontro aqui com o pessoal do Três Palavrinhas, por exemplo, que é um time incrível, que faz um trabalho de conteúdo, né? A gente está falando como a gente pode ser intencional, que tipo de ambiente a gente, como igreja, pode preparar para as nossas crianças, né? Muitas vezes a gente larga lá o nosso filho no YouTube, deixa nosso filho lá vendo todo tipo de conteúdo. Como a gente prepara como igreja um ambiente para que o nosso filho fique lá e a gente saiba que ele está recebendo um conteúdo de qualidade? Porque hoje mesmo, senadora, ainda que a gente coloque lá um serviço de streaming, né? Como tem muitos hoje no mercado, Netflix, Prime Video, Disney Plus, eu já não deixo minha filha assistir qualquer coisa. Porque você vê, né, culturalmente enraizado ali e sendo, né, disseminado, ideologia de gênero, sabe? É uma coisa forçada. Tem cota para isso em algumas dessas plataformas, né? A produção de conteúdo que está ali dentro tem cota. Se não tiver alguém ali representando ali a ideologia de gênero, aquele conteúdo não é publicado. Então, esse é o nível. E, assim, desenhos que eu assistia quando criança, que tinham um contexto, hoje você vai ver a menina é lésbica, os pais são homossexuais, e assim, tudo é normal, né? E muitas vezes a gente que tem uma visão bíblica, né, da vida, graças a Deus, a gente que entende o propósito de Jesus, a gente que entende para que a gente foi criado, a gente precisa lidar com isso, e a gente precisa proteger as nossas crianças. Então, como a gente pode fazer isso? Eu vou trazer um dado aqui antes de encerrar com a senhora, porque eu quero que essa informação, a senhora que passa por tantos lugares e fala com tanta gente, eu não sei se a senhora sabe, mas a senhora tem noção de que o Google praticamente paga para a igreja evangelizar? Não sabia. Pois é, eu vou abrir isso aqui rapidamente, esse parênteses aqui no nosso assunto, na nossa conversa, mas o Google, ele tem um programa para o terceiro setor, e as igrejas, cada igreja que tem um estatuto e tem um CNPJ, ela pode se beneficiar desse programa, em que ela entrega por mês 10 mil dólares,
ou seja, são em torno de 54, 55 mil reais por mês para que a igreja possa usar no buscador do Google. Se eu te perguntar hoje, senadora, aonde o mundo busca a resposta? É no Google. Você citou alguns exemplos de crimes ou de situações que aconteceram porque a criança foi no Google. E eu tenho falado sobre esse assunto pensando em cenários diferentes do cenário infantil, mas agora eu já vi mais uma aplicação para isso. Por quê? O Google hoje, então, paga para que quando uma criança entre lá e vá procurar sobre mutilação, sobre suicídio, sobre qualquer um desses temas, possa aparecer uma palavra sua, do seu ministério, da sua igreja, uma palavra de Deus, para que essa criança, então, seja direcionada, sabe? Receba uma palavra de vida. E a gente tem visto, senador, a gente tem falado sobre isso talvez há mais de 2 anos, né? Sobre essa possibilidade. Muitas igrejas ainda estão engatinhando em relação a isso. Eu quero fazer um convite, se você ainda não sabe como fazer isso, entre em contato com a gente. A gente tem conteúdos específicos para isso, o nosso time tem conteúdo para isso. Entra lá em church.com.br, marca um bate-papo com a gente, que a gente quer ajudar você a entender como aplicar isso no dia a dia da sua igreja. Por que que eu estou falando isso? A gente tem falado sobre isso, senadora, para igrejas há mais de 2 anos. E poucas têm se posicionado em relação a isso. E aí, de repente, um menino, um rapaz, entendeu isso, conseguiu esse benefício. Ele nem é igreja, ele entendeu essa estratégia de comprar uma palavra-chave no buscador e, através disso, conectar com as pessoas e apresentar Jesus para as pessoas. E, através desse trabalho que ele fez, ao longo de 1 ano, ele alcançou para Jesus 133 mil pessoas. Uau! Dessas 133 mil pessoas que tomaram uma decisão por Cristo através desse trabalho de comprar palavras-chave, usando a verba que o Google dá, 48 mil pessoas aproximadamente fizeram uma trilha de consolidação de 7 lições. Dessas 48 mil que fizeram uma trilha de consolidação de 7 lições, quase 12 mil e poucas, fizeram uma trilha de consolidação de 32 lições. Dessas 12 mil que fizeram, baseado no Evangelho de João, dessas 12 mil e poucas pessoas que fizeram essa trilha, se não me engano, foram 10.200 e poucas pessoas foram atendidas por missionários digitais, que esse rapaz levantou, foram 130 e poucos missionários digitais que foram levantados para atender essas pessoas. E ele nem é igreja, senadora. Então, assim, por que que eu estou contando isso para vocês? Porque em todos os âmbitos da igreja, não só no Ministério Infantil, mas na igreja como um todo, a gente está aprendendo a lidar com essa realidade. E essa realidade, ela é muito cruel, como a gente viu aqui, mas ela também pode ser uma grande oportunidade para a igreja. E novo a gente tem campo visto... missionário. É um novo campo missionário. Exatamente. E a gente tem visto, eu estava conversando com um amigo e recentemente me contou o testemunho de uma jovem que através do, não sei se foi do TikTok, mas de uma dessas redes sociais, fez um movimento, e nesse movimento que ela fez de conteúdo, de alcançar, ela alcançou, e eu vou chamar ele aqui para contar melhor essa história durante essa conferência, não vai ser hoje, mas provavelmente amanhã ou na semana que vem eu vou chamar ele para contar essa história, mas foram mais de 50 mil crianças aceitando Jesus. Olha que loucura, que incrível o trabalho que Deus está fazendo também através de homens e mulheres de Deus que estão se posicionando em relação à tecnologia. Então, quero fazer esse convite para vocês. Permaneçam com a gente. Eu vou me despedir agora da senadora Damares, agradecendo muito, senadora. Olha, muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado por todos esses dados que a senhora trouxe, por abrir a nossa mente em relação ao que está acontecendo, por deixar claro ali, né, a sua posição. E é muito bom a gente saber que a gente tem alguém ali que está brigando pelos nossos valores, que está defendendo, que está batalhando, sabe, por nós ali no Senado. Fico muito feliz, né? Mas eu tenho certeza que o trabalho maior que precisa ser realizado é da Igreja de Jesus, que a senhora faz parte. Obrigada, Pedro. E eu quero me colocar à disposição, se alguém quiser falar comigo, é só ir no site do Senado, lá vai encontrar o meu e-mail. Eu fico à disposição para sugestões. Eu preciso acertar como legisladora, me ajudem a acertar, mas eu fico à disposição para conversar também ou receber, caso que se sinta à vontade de falar comigo sobre uma denúncia, eu encaminho ao Ministério Público. Muito obrigada por essa oportunidade, que Deus abençoe vocês.
Senadora, muito obrigado mais uma vez, viu? Deus te abençoe. Um grande prazer receber a senhora aqui. Valeu. Gente, vamos lá. Não acabou, não. A gente está só começando. Eu acho que esses dados que a senadora trouxe para a gente são realmente alarmantes e foi impactante aqui. E eu quero convidar agora a nossa segunda preletora da noite para bater um papo com a gente aqui, a bispa Ana Maria Almeida. Bispa Ana? Oi, estou aqui. Olá, bispa. Olha, que prazer receber a senhora. Bispa Ana, que eu conheço desde que eu sou um adolescente. Desde que eu sou adolescente. Não fala criança, não, senão vai ficar feio. Vai ficar feio. Mas a bispa Ana, ela é pastora, psicóloga, terapeuta, trabalha com famílias há muitos e muitos anos. É uma grande referência no Brasil, no meio cristão, evangélico, enfim, difícil, né? Eu acho que descrever a relevância com que ela tem servido, deixado um legado realmente para a Igreja brasileira. E é um prazer, viu, bispa, recebê-la aqui hoje. Me sinto muito honrado e já queria começar aqui aproveitando, acho que a senadora Damares trouxe uma série de assuntos polêmicos, né, e relevante, com um alto grau de relevância para o que a gente vive hoje. E eu gostaria muito de abordar agora com a senhora como é que a gente, como igreja, absorve, né, esse tanto de informação, porque a primeira coisa que a gente pensa é o que eu faço com esse tanto de informação? Eu estou em estado de choque, né? Muito desafio, também, né? Muito. E eu queria começar, bispo, assim, te perguntando um pouquinho, né? Até onde vai a responsabilidade da igreja, do ministério infantil? O que é a responsabilidade da igreja, o que é a responsabilidade dos pais, e como é que a gente pode iniciar algum movimento para tratar isso, ou para começar a tratar, porque ela falou de vários males, e eu acho que a gente pode ir abordando cada um deles, e as suas causas e os seus efeitos, mas assim, de uma maneira mais ampla, né? Como é que a senhora vê a atuação da igreja em relação a tudo isso que foi levantado, explanado aqui pela senadora Damares? O Pedro, na verdade, assim, tem muita informação, né? Uma coisa assim, assustadora, mas eu acho que nós temos que focar. O papel da igreja principal para mim hoje, antes de cuidar da criança, é cuidar dos pais da criança, das crianças. Tá? Nós temos que... Porque o que está acontecendo? Não é culpa de pai, de mãe, isso já passou. Tá? Hoje a gente não trabalha profissionalmente, com essa ideia de que os pais são culpados. Não, nós estamos vivendo um contexto social que erodiu a autoridade dos pais. Então, quem cria os filhos hoje são os amigos e a rede social. Por quê? É um contexto que vem sendo trabalhado há muitos anos. Então, eu quero ser bem objetiva, creio que uma grande contribuição da igreja, fundamental, essencial, é ajudar os pais na fé deles, no casamento deles, para que eles possam ter estrutura emocional e espiritual para cuidar dos filhos. Porque, Pedro, tem um estudo muito interessante no Canadá, mostrando, fazendo uma avaliação de que quem cria os filhos hoje são os amigos da mesma idade. Por quê? Porque os pais foram, né, por uma série de motivos, todo mundo trabalhando demais, todo mundo ocupado demais. Então, o que eu quero dizer? Nós precisamos restaurar a importância da família. A família é o casal, e o casal é o arquiteto da família. Então, ouvindo tudo isso, assim, mais eu trabalho com isso toda semana, todo dia, né, ajudando famílias e casais. Então, eu acho que nós estamos vendo uma crise que reflete nisso tudo, Pedro, uma crise relacional. Né? As pessoas estão com muita dificuldade hoje de entender o casamento como um lugar de sacrifício, de dedicação, de trabalho.
Né? Nós entendemos hoje que o casamento é o maior desafio que um ser humano pode ter. Por quê? Porque exige muito da gente. Né? Exige crescimento, exige maturidade, exige que a gente esteja disponível para crescer. Então, eu penso que... Pedro, você saiu? Caiu? Aconteceu alguma coisa aí, gente? Está todo mundo... Estou aqui. Estou trocando a bateria da câmera aqui. Ah, então tá bom. Então, Pedro, eu queria focar nisso. Eu acho que a igreja hoje tem um papel muito importante de apoiar os pais espiritualmente, emocionalmente e ajudá-los a virar um casal. Porque olha que coisa incrível, Pedro. Se o casal está bem, os filhos estão bem. Primeiro ponto. Segundo ponto, nós precisamos cuidar do nosso envolvimento emocional com nossos filhos. Nós precisamos dar tempo, olhar nos olhos, sentar na mesa, conversar. Sabe por quê? Porque a influência só vai existir se existir relacionamento. Então, assim, você me conhece o suficiente para saber que eu estou sempre, né? Gente, precisamos crescer, vamos embora, precisamos, né? Vamos cuidar do casamento, a gente está nessa busca. Eu acho que o Ministério Infantil hoje no Brasil é muito relevante, as igrejas estão cada vez mais investindo, mas eu quero dar um passo atrás. Precisamos cuidar do casamento dos pais. Sabe por quê, Pedro? A criança, ela capta emocionalmente o ambiente da casa. Então, a gente vê, às vezes, uma incoerência entre a vida dos pais na igreja e a vida na casa. Isso causa uma confusão na criança. Então, a igreja precisa ajudar os pais a ter uma vida espiritual intensa, real, verdadeira e coerente. Eu ia falar justamente sobre isso, né? Quer dizer, um dos grandes problemas, então, que a gente tem é a incoerência. Os pais, eles vivem uma vida dentro da igreja, na igreja são servos, na igreja estão, né, participando ou agindo de determinada maneira, mas quando eles estão em casa, é outra realidade. Qual o impacto disso na vida da criança? 100% negativo. Porque a criança... nós estamos acostumados a pensar que a criança só vai absorver aquilo que for falado para ela, aquilo que for ensinado. Hoje nós temos experiência, estudos, ciência para dizer que a criança capta a emoção dos pais. Você sumiu de novo, Pedro. A criança capta o ambiente familiar. Então, eu acho que é muito importante hoje a igreja, intencionalmente, como você tem falado, investir, ajudar os pais. Muitas vezes os pais não fazem mais, não é porque eles não querem, os pais amam os filhos e querem o melhor para eles. Eles não têm ferramentas. Por exemplo, eu vou falar uma coisa aqui que choca as pessoas quando eu falo. O casamento é mais importante, prioridade, do que os filhos. Isso causa em muita gente um choque. Sabe por quê? Porque nós somos a cultura do quê? Os filhos, a gente está o tempo todo focado em filho, esquece do casamento. Não pode, não pode. Se eu quero deixar uma mensagem hoje assim, bem intensa, é essa. Precisamos investir nos nossos casais, ensiná-los a ter a estar junto, a casarem mesmo, a serem próximos, a fazerem acordos, para que então nossas crianças possam ser beneficiadas por isso. Então, isso para mim hoje é assim, vital. Deixa eu te fazer uma pergunta, Bispa, já que você está trazendo esse assunto, e a gente está aqui falando. Praticamente nessa live a gente tem líderes de ministério infantil ou voluntários que estão trabalhando, estão se dedicando de alguma forma nesse ministério. E eu imagino que eles devam lidar, né, no dia a dia com muitas dessas crianças que estão ali com sintomas de casamentos disfuncionais, de famílias disfuncionais, né? Ou seja, uma família disfuncional é uma família que não está funcionando como deveria. Exato, né? E a gente tem um padrão bíblico, a gente tem um padrão, né, que Deus nos ensina, né? Os valores estão todos lá, os princípios estão todos lá, mas no dia a dia, como a senhora disse, o que acontece é isso. Muitas vezes o casal vive uma realidade na igreja que não é a mesma realidade que vive em casa, e isso causa uma dissonância,
né? Então, é diferente isso. As informações que estão chegando ali para ambos, e isso impacta e gera ali, então, esses sintomas. E a gente está falando aqui com pessoas que estão lidando com esses sintomas. Qual seria o conselho que a gente poderia dar, então, né, para esses professores, para esses pastores, líderes de ministério? Porque eu imagino que quando uma igreja tem um trabalho forte, então, com casais, nossa, tem que, assim, seria uma coisa muito interessante esse trabalho próximo do Ministério de Casais, do Ministério Infantil, né? Eu acho que nós temos que focar, Pedro, no Ministério com famílias, casais, crianças e adolescentes. Nós vamos ter que entrar nisso com toda a força. Agora, você perguntou o que eu diria para os professores. Uma coisa muito importante, observe a emoção da criança. Muitas vezes a criança está sofrendo, a criança está triste, a criança está, às vezes, até nervosa demais. Sabe uma coisa que ajuda muito? É conversar. O que está acontecendo? Faz um desenho para mim. Me conta o que está acontecendo com você. Né? Eu acho que se a criança encontrar nos professores, né, em quem está ali, um lugar de acolhimento, que ela possa desabafar, que ela possa chorar, que ela possa até trazer uma questão que ela está vivendo, isso já vai ser de grande ajuda. Sabe qual, Pedro, sabe por que, que as pessoas acabam se mutilando ou tentando suicídio? Por causa do silêncio sobre a dor. Tudo tem a ver com a dor emocional. Por que, que uma criança se corta? Olha que coisa interessante. Ela está sentindo uma dor no coração, só que ela não sabe. Como é que você faz com essa dor? O adulto toma um remédio, né? O adulto toma um remédio, bebe, faz alguma coisa. Uma criança que não tem ainda treinamento suficiente, que ela pega a dor emocional e transforma numa dor física. Então, a criança que está se mutilando, que está viciada na internet, na minha opinião, como profissional, inclusive, ela está com dor. Ela está buscando algo para sanar a dor emocional dela. Isso é outra bandeira que eu estou defendendo veementemente. Nós precisamos falar de emoção nas escolas, nas igrejas. Por quê? Porque nós somos uma cultura muito racionalista. Nós achamos que apenas falar algo é suficiente, apenas entender algo é suficiente. Não, o ser humano é um ser que tem um espírito, que tem uma alma, que tem um corpo. E nessa alma tem um cérebro racional e um cérebro emocional, que nós, durante muitos anos, relevamos, deixa para lá, o que você sente, né? Às vezes a criança... Aí, qual a linguagem hoje, Pedro, da dor? Vício, cortar, suicídio. Perfeito. Você ficou calado? O que foi? Não, eu tô acompanhando, eu tô lendo aqui também um pouquinho do que as pessoas estão colocando, né? E assim, quanto que elas estão se identificando também, né? Assim, é impressionante, né? Esse desafio que a gente vive, né, no dia a dia, e que as igrejas estão vivendo também. Deixa eu te fazer uma outra pergunta aqui, eu acho que sobre esse tema ainda, Bispa. Bom, a gente então tem esse desafio com as famílias. Né? Sim, a gente tem um desafio grande. E a senhora começou a falar, por exemplo, sobre quais são os sinais. Né? Então você falou assim, a criança quando ela está muito quieta, ou quando ela está agitada demais. Né? Quais são ali os principais sinais? Assim, se a gente tem que treinar então esses professores que estão aqui e ser treinados também, né? Aqui no meu caso, eu estou me incluindo. Como é que a gente identifica? Olha, existe ali uma criança que está passando por algum possível problema. Eu acho que duas perguntas que eu gostaria de fazer, Bispo. Primeiro, quais são os sinais? Né? A senhora começou a citar, então, se puder reforçar. E segundo, assim, qual a melhor forma de abordar? Porque existe um limite também, né? E a gente tem dois casos na igreja. A gente tem as crianças que estão ali participando da escolinha, etc., que são de pais que são membros da igreja, mas eu tenho crianças que estão participando ali da escolinha que são, na verdade, de pais que estão visitando, que estão indo uma primeira vez, ou foram com uma amiguinha que é da igreja, mas os pais dela nem foram ainda na igreja. Né?
Como é que a gente pode começar a abordar essas crianças e a desenvolver um trabalho ali com elas? Então, Pedro, você perguntou sobre os sinais. Geralmente, deixa eu te falar, uma criança que está bem, ela é leve, ela participa, ativa, ela presta atenção. Quando uma criança está alheia, um dos sinais é esse. Por exemplo, muitas crianças são diagnosticadas hoje com déficit de atenção, né? Ela não presta atenção, ela começa uma coisa e não termina. Essa criança está sofrendo. Eu vou só abrir um parênteses. Eu fiquei de cara quando a minha esposa veio me contar a quantidade de amigos da minha filha que estão tomando Ritalina, aquele para aumentar o... Crianças de 10, 11 anos. Mas, assim, não é um caso, assim, são, sei lá, foram uns 8 casos. Assim, Pedro, de 20 e poucos alunos. Uma epidemia, Pedro, uma epidemia. Por quê? Desestrutura familiar. Nós defendemos isso, a desestrutura familiar, né? A falta de relacionamento, a falta de presença, de tempo, né? Por exemplo, às vezes a criança está na sala, os pais estão na sala, mas está cada um com o seu telefone na mão. Uhum. Esses dias eu estava num lugar, sentada numa mesa, tinha muita gente na mesa, era um evento. Pedro, as pessoas não estavam prestando atenção. Teve uma que estava na minha frente, ela ficou um tempo inteirinho de cabeça baixa no telefone. É uma pessoa maravilhosa, não tem nada. Sim, mas assim, eu falei, gente, olha onde nós chegamos. Ela levantava o olho quando alguém falava alguma coisa e abaixava. Então, isso que eu estou falando, a falta de atenção. Deixa eu te falar, Pedro, a criança precisa de afeto igualzinho, ela precisa de leite, de comida. Eu quero ser bem forte nisso. Se uma criança estiver emocionalmente desnutrida, ela vai apresentar sintomas. Não tem jeito. Isso é muito relevante. Então, a primeira pergunta é essa. Nós temos que prestar atenção. A criança que está desatenta, a criança que está triste e a criança que está muito agitada, que está ansiosa. Nós já temos crianças tendo crise de ansiedade. Eu estava dando supervisão esses dias para uma pessoa que uma criança de 4 anos com crise de ansiedade, como se fosse um adulto, com angústia, com falta de ar. Meu Deus. Então, a situação em relação à família assim, a gente hoje está sendo arauto de notícias ruins, né? Mas eu quero também trazer notícias boas. Eu acredito que a igreja vai ser muito relevante nesses dias. Amém. Eu estou crendo de todo o coração que cada vez mais, cada pessoa que está aqui, cada igreja, né? Eu fiquei vendo, nossa, que maravilha, que fantástico, né? Tanta gente de tudo quanto é lugar. Nós estamos unidos, sabe, que num grande projeto de restauração da família. Pedro, isso é fundamental, não só espiritualmente, mas também emocionalmente. A família precisa funcionar, não precisa ser perfeita, casal pode brigar, pode, não tem problema, não existe essa ideia de família perfeita, não. A família precisa funcionar, precisa ter um mínimo, né, de organização, um mínimo de hierarquia. E, se eu puder deixar, vou faltar a falar. Quem define a saúde da família é o casal. Perfeito. E aí a segunda pergunta, você falou, como é que a gente pode fazer? Assim, óbvio que a primeira responsabilidade pela vida dos filhos é dos pais. Óbvio, ninguém duvida disso. A igreja é coadjuvante, a igreja ajuda. A igreja, por exemplo, se a gente percebe que uma criança não está indo bem, eu acho que, assim, se puder fazer uma aproximação para dar um apoio naquele momento, mas tem que comunicar os pais. Tem que chamar os pais, falar, né, carinhosamente. Outra coisa que eu acho importante, não culpe os pais. Sabe, Pedro, os pais já se sentem muito julgados, muito. Então a gente tem que tirar isso. Isso é importante, né? Porque eu imagino, né? Assim, e engraçado, eu estava participando de um treinamento, Bispa, lá no Sul, em Santa Catarina, e era uma igreja muito bacana, e falando ali sobre como eles tratam, né, as pessoas e os ministérios. E, em um momento, eles estavam falando ali só sobre o ministério infantil.
E uma coisa que eles falaram, né, e que eu acho muito interessante, é da gente usar ou trabalhar com as pessoas certas nos lugares certos. Uhum. E quando a gente trabalha com uma pessoa que às vezes é um homem de Deus, é uma mulher de Deus, é uma pessoa com o coração entregue para a obra, serva, mas ela não tem o perfil para estar naquela posição, o resultado pode ser muito ruim. Né? É. E eu fico imaginando justamente isso. Quer dizer, na hora que a gente vai abordar um casal, os pais ali de uma criança, né, para poder talvez sinalizar ou mostrar que existe alguma coisa, a gente tem que ter muito cuidado em como fazer isso. Muito, né? Muito. Por isso que eu estou te falando, com muito carinho, com muito respeito. Isso é uma coisa que eu acho que a igreja tem que treinar. Os pais precisam se sentir apoiados por nós. Os pais precisam sentir que nós estamos do mesmo lado. Que não tem aquela coisa assim, vocês estão fazendo alguma coisa errada lá na casa de vocês. Por isso que o filho de vocês está dando trabalho aqui. Não, não tem nada disso. Nós temos que trabalhar com essa ideia de que nós temos o mesmo objetivo. O objetivo final é que cada criança, cada adolescente amadureça dentro do projeto de Deus. Né? Então, acho que essa visão ficando bem clara, que nós estamos trabalhando juntos. Porque outra coisa, Pedro, muito séria na sociedade hoje, sabe qual é? Antigamente, a gente fala assim, precisava de uma vila inteira para criar uma criança. Antigamente era assim, sabia? Antes da Revolução Industrial, as crianças nasciam e os pais trabalhavam em casa, eles tinham suas profissões ali, o cara era marceneiro, o outro era artista, a criança estava junto com ele. E a criança saía da casa dele, ia para a casa do vizinho, do tio, da tia, da avó, papapá. Tinha um suporte emocional muito grande. Outra coisa que eu acho muito importante, os pais precisam de apoio. Apoio logístico mesmo. Eu acho que assim, nem sei como é que a gente poderia fazer isso. Então, você fala assim, deixa a sua criança comigo e vai sair um pouco. Sabe? A igreja podia criar um programa desse também, né? Seria legal. É, né? Você faz uns acampadentro de vez em quando, né? Exatamente. Então, assim, eu acho que também ter essa perspectiva de que criar um filho é muito exigente. Eu falei, olha isso, o casamento é exigente, criar filhos muito exigente. Demanda demais, demanda muita energia, muito gasto financeiro, gasto de tempo, gasto emocional. É assim que é, sinto muito, mas se nós não pararmos para refletir e repensar, né, assim, aí vai uma opinião particular, pessoal, que eu passei para as minhas filhas. Se você puder, trabalhe meio período, nos primeiros anos, ou não trabalhe, até que seu filho tenha uma certa idade, depois volta para o mercado. Por quê, Pedro? As crianças precisam da presença, do colo, do afeto. E se a mãe tem que trabalhar, precisa ter uma avó, uma tia, alguém que possa... Por isso que eu estou te falando. Suprir. Né? Outra coisa, assim, é bom ter pessoas próximas para ajudar. Eu acho que uma mãe, esses dias uma mãe falou assim para mim, eu preciso confessar uma coisa, eu morro de vergonha, não vou contar isso para ninguém, só para a senhora, porque era terapia, né? Eu quero descansar, eu estou esgotada. Mas ela falou, como é que eu vou falar isso? As pessoas vão achar, que mãe é essa? Que mãe desnaturada é essa? Ela falou assim, eu preciso de um descanso. Eu preciso desligar minha cabeça um pouco. E eu fui falando com ela, querida, você está absolutamente certa. Vamos achar um jeito, vamos procurar alguém que possa te ajudar. Você entendeu, Pedro? Sim. Como é sério isso? Esse suporte também, né, que né, dos pais também poderem ali... Você falou, né, deixa a criança na salinha, que bom, né? Posso sentar ali uma hora e meia e receber um alimento espiritual que... Eu acho que a igreja faz um trabalho maravilhoso nesse aspecto. Em vários aspectos. Uma hora e meia por semana, você fica tranquilo. E é legal, né? Assim, eu tenho visto, a gente tem uma visão aqui, Bispa, muito, muito consolidada, né? De que a vida cristã é uma grande jornada, né? Então, sim, a gente se converte, conhece a Cristo, a gente inicia uma grande jornada que vai terminar ou quando Jesus voltar, ou quando a gente... morreu se a gente for arrebatado, né? Alguma coisa dali vai acontecer. E essa grande jornada, na verdade, ela não é uma,
uma corrida de 100 metros. Ela é uma grande maratona, com pequenos trechos, com momentos, com trilhas. Sim, e a gente precisa, então, ir se desenvolvendo o tempo inteiro, né? E uma coisa que eu acho muito importante é a igreja ser intencional nas trilhas que as crianças vão percorrer. Porque eu estou vendo aqui, já vou separar algumas perguntas aqui, o pessoal está fazendo, vou aproveitar para abrir no final, para trazer algumas perguntas do pessoal que está participando e estão trazendo algumas questões bem relevantes. Mas o que eu vejo é que a igreja ela precisa ser intencional em relação às crianças. Né? Uhum. Então, assim, eu vejo muitas igrejas que estão ali preocupadas só em, sabe, é um momento ali da salinha, de eu desenhar Jesus e tá tudo certo, eu preciso segurar a criança aqui enquanto o pai tá no culto e acabou, né? E ao mesmo tempo eu tenho visto igrejas que têm tido um impacto muito grande e que as crianças estão sendo usadas por Deus para impactar as suas famílias, porque no ministério eles estão sendo muito intencionais, ou seja, eu ouvi esses dias de uma igreja que eu achei sensacional, eles falaram assim, aqui no nosso ministério infantil, nós não nos consideramos uma escolinha de né, para criança passar, nós somos um centro de treinamento dos futuros homens e mulheres de Deus desse estado, dessa cidade, dessa nação, desse país. E eu achei impressionante isso, e assim, eu via que cada cuidado, cada movimento que eles faziam, né, em relação ao Ministério Kids, era isso. Eram movimentos que estavam, de fato, trabalhando, preparando, era uma jornada preparada para que aquelas crianças se desenvolvessem em Deus, se desenvolvessem no aspecto espiritual, ministerial, desde cedo, ou seja, ganhando seus amigos para Jesus, compartilhando o evangelho, né? E, então, eu falei espiritual, ministerial e emocional também, lidando muitas vezes, entendendo e dando apoio para questões, porque aí eu vou trazer uma pergunta que fizeram aqui, que é o seguinte, cadê? Deixa eu voltar aqui um pouquinho, foram duas perguntas muito parecidas, deixa eu voltar aqui, ó. Tem acontecido muitos divórcios, aqui, Andréa Ferreira, Zaias, vê se você acha aí para botar em destaque, ó. Tem acontecido muitos divórcios nas igrejas nos dias de hoje. Isso influencia diretamente no emocional das crianças. Como devemos agir nesses casos? Essa foi uma pergunta, eu vou juntar com uma outra aqui. Tá. Cadê? Bispa. Cadê a bispa? Apenas casais, porém... Calma aí, ficou meio confuso, mas o que ela quis dizer aqui é como lidar, né, com essas crianças que são filhas de pais separados. Aqui, ó, pastor, os pais são cúmplices na educação dos filhos. Cadê? Não, foi um pouquinho mais para baixo. Gente, perdão. Mas em caso de pais separados, como a igreja pode ajudar essas crianças que se sentem deixadas de lado por um dos dois? Como ajudar as crianças que os pais estão separados e não são cristãs? Ou seja, o que eles estão... Foi umas três ou quatro pessoas aqui que perguntaram mais ou menos a mesma coisa. Como lidar, então, com uma criança, né, que tem essa questão dos pais ou terem se divorciado, sendo da igreja ou não sendo da igreja, mas que estão passando ali por esse processo de divórcio. Ô Pedro, eu não sei como é que está no Brasil. Assim, nós não temos uma estatística fidedigna, mas nos Estados Unidos, de cada 100 casamentos, 50 terminam em divórcio. Meu Deus. Então, é 50%, né? É uma coisa... E eu creio que o Brasil está muito próximo disso. O que nós hoje precisamos entender? Quando o casal se divorcia, é o casal que divorcia. A gente tem que ser claro com a criança. E dizer para a criança que ela não vai perder nem o pai nem a mãe. Aí que entra um outro problema muito sério que a igreja precisa ajudar. As pessoas ficam magoadas quando se separam. E sabe quem sofre? As crianças. Então, hoje, assim, nós temos um protocolo do perdão. A gente gostaria que ninguém separasse, a gente lamenta, mas hoje na clínica, Pedro, nós temos que lidar com casais separados. Então, o que a gente tem que fazer? Diminuir o dano o máximo possível. Porque, presta atenção, a identidade de uma criança é construída 50% do pai, 50% da mãe, ok? Assim como geneticamente falando. Mas psicologicamente falando, a criança é 50% pai, 50% a mãe, ok? Pega essa criança e divide ela no meio. O que você acha que vai acontecer? Ela vai ficar assim, aí ela fica assim, se eu gostar da minha mãe, não posso gostar do meu pai.
Se eu gostar do meu pai, ela fica num dilema. Num dilema, ela claro. Adoece. É, aí ela adoece, Pedro. Adoece, inclusive, fisicamente. Aí a criança vai entrar num nível de sofrimento. Então, o que tem que acontecer? Pelo amor de Deus, gente, se for separar, faz direito. Na nossa clínica hoje, nós temos terapia do divórcio. Olha onde a gente teve que chegar, Pedro. Que loucura. Nós estamos dando um curso agora, lá na Água Viva, chamado Terapia do Divórcio, para minimizar um pouco o sofrimento dessas crianças. Então, o que tem que acontecer? Os pais precisam ter um mínimo de entendimento seguinte. Nós dois adultos temos problemas, não deu para ficar junto, mas nós precisamos nos perdoar, nós precisamos, em benefício dos nossos filhos, ter um relacionamento respeitoso. Não tem saída, Pedro, não tem. Tá? Porque aí é o seguinte, aí a criança já está cindida aqui porque o pai e a mãe estão brigando. Aí o pai casa, leva essa criança para uma outra casa que já tem um outro filho. Aí você vai vendo os nós. Os níveis de complexidade que vão se acrescentando aos relacionamentos e à dinâmica daquela criança, né? Exatamente. Então, aqui, o que já, deixa eu te falar, já é difícil você lidar com uma criança onde os pais têm problemas, mas eles estão juntos. Ok, já é difícil. Aí você acrescenta o divórcio, e acrescenta um novo casamento, um terceiro casamento. Outra coisa, Pedro, tem muitos casais que terminam um segundo casamento pelo mesmo motivo do primeiro e vão para um terceiro. Que provavelmente não vai durar também. É, infelizmente. Aí o que acontece? Deixa eu te falar. A história se repete. Se tiver que separar, a gente vai lamentar, mas faz direito, perdoa, dá um tempo. Às vezes eu falo para o meu cliente assim, fica um ano sozinho, sem casar de novo. As pessoas, essa mulher é doida. Sabe por quê? Você precisa fazer um luto. Pedro, você sabia que na escala de estresse, o nível de estresse mais alto é a perda do cônjuge ou de um filho. Segundo nível de estresse emocional maior que existe é o divórcio. Divórcio é considerado uma morte. Quando morre alguém, fisicamente, a gente chora, a pessoa morreu. A morte do divórcio, do casamento, aliás, com o divórcio, é uma ferida infectada. Cheia de mágoas, cheia de dores. Então, assim, se tiver que separar, faça dessa forma. Por isso que eu falei, nós temos na clínica hoje um protocolo de perdão. Te perdoa, faz todo um trabalho. Para quê? Para que a criança pense assim, esse fim de semana eu vou ficar com meu pai, eu posso amar meu pai, ficar com ele. Aí, no outro final de semana, eu estou com a minha mãe. Minimamente, ela consegue juntar emocionalmente. Então, assim, quando a gente olha para as estatísticas, eu anotei tudo aqui que a Damares falou, quando você olha para esse turbilhão de dor e sofrimento, nós temos que olhar para a família. Eu sei que o governo vai tentar, mas, gente, é a família, a chave é a família. Nós temos que, eu acho que a igreja tem que passar os próximos meses e anos investindo fortemente na família. Amém, bispo, eu concordo, viu, plenamente. E de fato, eu acho que é ali, porque a palavra que eu ouvi durante tanto tempo, né? Família é o laboratório de Deus, né? Acho que Deus nos insere dentro desse contexto, né? Para que a gente possa se desenvolver, crescer. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, bispo. A gente já ouviu ali da senadora Damares, já que você citou, que anotou ali os dados que ela trouxe. Então, a gente está falando agora de divórcio, né? Desses sintomas ali. A gente falou do suicídio, da automutilação, e de como a gente pode tratar. A gente está abordando e aprofundando um pouco mais na família. E a Estela fez uma pergunta aqui. Você consegue colocar para mim aí, Isaías? Tá aqui, ó. Foi Estela Schneider, 8h43 foi feita a pergunta. A igreja deve trabalhar o tema abuso sexual com as crianças? E o que fazer se situações aparecerem? Sim, hoje já tem até material para isso, tá, Pedro? A igreja precisa falar abertamente, ensinar. Ensinar as crianças a se proteger, ensinar os pais como proteger,
Hoje, felizmente, nós temos material para isso, né? Já há bastante tempo, que é precisa falar sim, né? E alertar, e falar, e vigiar, e olhar, entendeu? Assim, Pedro, você me conhece o suficiente para saber que eu aprecio demais, para mim a prioridade é Deus, a vida espiritual, mas eu estou muito angustiada com a falta de saúde emocional das pessoas nas igrejas. Eu falo isso com coração pesado, né? Por quê? Porque a falta de saúde emocional prejudica o espiritual. Então, por exemplo, deixa eu contar um caso. Nós recebemos na clínica uma mãe com um filho de adolescente que estava abusando da irmãzinha dele. Aí nós começamos a conversamos aqui e tal, e o garoto era da igreja, ajudava, né? E a mãe estava muito apavorada quando ela descobriu. Então nós começamos a conversar. Aquele menino, quando a gente começou a falar com ele, Pedro, ele chorava de soluçar. E ele falava: eu não sei por que eu estou fazendo isso. Eu não quero, eu sei que eu estou errado. Sabe o que nós fizemos? Nós chamamos o pai. O pai tinha sumido da vida dele, olha isso. E a mãe falava assim, de novo, não é culpa da mãe, de ninguém. A mãe falava assim: ah, seu pai não quer, nunca quis saber de você. Aí nós falamos assim: mãe, você nos dá liberdade, autorização para chamar esse pai? Claro, Pedro, o pai veio. E nós falamos para o pai: você vai cuidar desse menino. Esse menino fez isso, fez aquilo, sabe por quê? Ele está precisando de pai, precisa de limite, precisa da sua presença. Acabou, Pedro. Encerrou o ciclo do abuso. Olha só. Por quê? A gente tem que ter esse olhar. As coisas, eu acredito piamente que as coisas espirituais são construídas em cima das coisas emocionais. As feridas emocionais abrem as brechas para as atuações espirituais. Então, as igrejas, graças a Deus, hoje é um despertamento grande para isso. As igrejas precisam cuidar do emocional dos seus pastores, dos seus líderes, senão nós vamos colher consequências muito negativas. É verdade, Bispa. O Edivaldo fez uma pergunta aqui, eu achei muito legal. Ele falou: vamos fazer uma plataforma e inserir esses estudos para consulta? Edivaldo, deixa eu te contar uma coisa. Isso já está em andamento, né? Acho que na plataforma Enchurch a gente já tem muitas sugestões de conteúdo. E como eu estava falando lá no início, uma coisa que é legal é que a gente tem uma visão muito grande de jornada, né? E eu entendo que esses momentos, Bispo, eles são pequenas jornadas, né? Que essa criança, no caso, ela está se submetendo, ela precisa passar por essa jornada de amadurecimento, de conhecimento, de entendimento, esse casal que está passando por isso. Então, são Isso, situações é. específicas, às vezes, né, enfim, aí tem N situações que a gente pode abordar. E uma das coisas que a gente tem feito, até em função da nossa missão, eu falei lá no início, a Enchurch não é uma plataforma, nós não somos uma empresa de tecnologia, esquece isso, tá? Eu acho que tecnologia faz parte da É nossa só o missão, meio, né? é um É meio. só o meio. Exatamente, mas a nossa missão é ajudar a igreja, então a atrair, cuidar e desenvolver pessoas em Deus. E para cuidar e desenvolver pessoas em Deus, a gente tem que olhar para o espiritual, a gente tem que olhar para o emocional, a gente precisa trazer conteúdos relevantes, né? E uma das coisas que a gente tem feito, e a gente vai falar, a gente tem muitos produtores de conteúdo, como eu disse, tem três palavrinhas, tem igrejas que estão fazendo de várias formas diferentes, que vão estar compartilhando com a gente aqui ao longo da conferência, mas uma das coisas que a gente está fazendo que é muito legal é trazendo esses conteúdos relevantes para dentro da plataforma, de maneira que você consiga distribuir isso de maneira muito mais fácil, ter acesso, porque às vezes o que falta é isso, né? Então, Edvaldo, às vezes o que falta é. Cara, legal. Como é que eu acho uma Bispa Ana, né? Teve uma outra aqui que eu ainda não conheço, mas ela, acho que foi Tatiane, comentou aqui, falou: poxa, eu tenho um material só específico para abuso infantil. Aí, Olha tá que legal. vendo? Ela pode contribuir, olha isso. Quantos materiais e quantos conteúdos ricos a gente tem espalhado por aí, né? E que eles Olha podem, de que alguma forma, maravilha! Isso. sendo inseridos nessas pequenas jornadas, né, que a gente tem na Exatamente igreja. isso. Então, esse é um dos desafios e é algo que a gente está fazendo, está construindo aqui dentro, né, de entregar
esses conteúdos ricos, seja através de um vídeo ou de vídeos, ou de um curso, ou de um plano de leitura, né? Ou de uma devocional, né? Tem tantas formas da gente entregar esse conteúdo que vai levar a pessoa a entender, né? E a vencer, né? Ou agora, sabe o que, Pedro, momento, sabe, né? Sabe o que é melhor que vocês têm também, além de tudo? Vocês têm essa possibilidade de juntar a gente, né? Olha que a gente está conhecendo pessoas que a gente não conhecia antes. Que coisa maravilhosa, né? A gente poder falar assim, olha, vamos contribuir um com o outro. O que, que você tem? O que, que eu tenho? Por exemplo, eu tenho aqui na Sala Recreio uma clínica social. Nós abrimos uma clínica, né, com alunos do nosso instituto para atender pessoas com valor social. Nós temos grupos de crescimento emocional para homens e mulheres. Por quê? Nós temos que cuidar. Saúde, Pedro, saúde mental entrou na pauta e não vai sair tão cedo, tá? As estatísticas são sérias. O Brasil está, a Damares não falou isso, mas o Brasil está. O Brasil é o quarto país do mundo hoje em nível de depressão. Nós temos que fazer alguma coisa, né? Então, assim, eu estou muito feliz de estar aqui e quero que todos os nossos queridos irmãos, líderes que estão aí, que a gente possa se unir, que o Brasil possa se tornar uma grande potência, né? No sentido de compartilhamento, de ajuda mútua. E você faz parte disso, Pedro. Parabéns. Amém, Bispo. Olha, grato demais aqui. E que assunto relevante, né, gente? Assim, é impressionante. Eu estou vendo aqui os comentários... E eu me sinto realmente agraciado, né? Meu pai usava uma frase que era a maneira dele expressar a graça de Deus. De vez em quando eu comento sobre isso, mas ele dizia o seguinte: Deus sempre fez mais barato para mim. E é assim que eu me sinto. É assim que eu me sinto, bispa, sabe? Que bom. Agraciado por poder participar disso, por ser uma peça que de alguma forma está conectando pessoas relevantes, ministérios relevantes. Sabe, para estarem se unindo, para estarem de alguma forma gerando algo que é rico e que vai ter um impacto real no reino, sabe? Então isso para mim eu fico muito, muito, muito feliz, me sinto muito grato de alguma forma por estar participando aqui. E, bispo, a gente faltam 5 minutos aqui para a gente poder encerrar. Uhum. Eu quero respeitar o horário aqui de todo mundo, porque se eu pudesse, eu ficava aqui até 10, 11 horas da noite. Mas eu quero que todo mundo saia daqui com gostinho de quero mais também, viu, bispo? Porque a gente está só começando. Hoje é o primeiro dia, é só um esquenta, né? Então, assim, vem muita coisa relevante. A gente tem amanhã um dia incrível. Eu vou pedir uma colinha aqui. Me passa um pouquinho, Agatha, o que a gente tem. Vamos lá, amanhã. Ó, já vou compartilhar aqui, a gente está falando de conteúdo. Então, amanhã, às 19 horas, é isso? Temos a pastora Keila Braga, que está aqui com a gente. Eu vi ali, ó. Que legal. A pastora Keila acabou de comentar, pastora, vai ser incrível. Lá tem um trabalho incrível com a Estação Rocket, numa igreja que fica no interior de São Paulo, Angar 7. Que maravilha. É um trabalho, bispa, incrível que eles estão fazendo lá, impactando muitas e muitas crianças. Com esse conteúdo, e a gente vai falar bastante sobre isso. O que, que a gente tem depois, Ada? A vitória do Ministério Sobre as Águas, lá do Luiz Arcanjo, quem conhece lá, uhum. Ministério Sobre as Águas, eles têm um trabalho incrível também, e eles estão com um case muito legal. A gente falou aqui tanto sobre conteúdo, a senadora Damares falou, né, sobre como proteger as crianças, como criar ambientes de conteúdo protegidos, né? O quanto que a gente, às vezes, deixa a coisa solta. Né? E é difícil, tá, gente? Até quando a gente lida ali, tem uma coisa que é o tal do desmame, né? Ele funciona ali para medicamento, por exemplo, né? Então, a pessoa, ela está tomando um medicamento que é muito forte. Quando a gente vai encerrar ali aquele ciclo, né, bispo? Você pode me dizer se eu estou certo ou se eu estou errado, mas tem aquele período de desmame que a gente vai diminuindo a dose. Não é isso? Isso. Até a pessoa, de fato, está livre daquilo. E, gente, não é diferente quando a gente fala com tecnologia. Como é que a gente faz esse desmame, então? Como é que a gente vai diminuindo, talvez, a intensidade? Isso. Com um conteúdo que é relevante, que é bacana, que é edificante e que vai trazer Deus para a vida daquela criança. Né? Que vai trazer ali o Espírito Santo para a vida daquela criança. Então, eles têm algumas estratégias muito legais que eles vão estar compartilhando aqui. Nossa, também. Que maravilha. Então, isso para essa semana que vem, já falei, a gente tem mais uma penca de conteúdo ali
incrível. Né? Já falamos um pouquinho aqui, tem o pessoal do Três Palavrinhas, tem a pastora Elaine Cardoso, tem a pastora Wilson, que tem um trabalho incrível com o Ministério Infantil. Então, assim, gente, estamos no esquenta aqui. Eu adoraria, bispo, ficar aqui, eu acho que falando... Tem tanto para a gente aprofundar nesse tema, né, que isso aí daria horas e horas de lives. Mas eu queria aproveitar a oportunidade para divulgar um pouquinho também, acho que quem quiser está mais próximo da Bispo Ana, quem quiser conhecer um pouquinho melhor o trabalho dela também. Como é que o pessoal aqui pode chegar até você, Bispa? Bom, o Instagram hoje é Doutora Ana Almeida, porque alguém hackeou o meu Bispa Ana, perdi, né? Ai, meu então Deus. O Instagram é Água Viva Clínica, né? @AguaVivaClínica. É, @AguaVivaClínica, né? E pode entrar em contato conosco, então nós estamos também disponíveis, né? @AguaVivaClínica. É, nós temos cursos, treinamentos e também, Pedro, nós temos uma coisa nova, nós temos hoje um clube de assinaturas, onde nós temos todo o conteúdo que nós... Olha, durante a pandemia nós temos não sei quantas mil lives, toda semana, incessantemente, né, para manter as pessoas animadas, então, assim, está tudo disponível. E, assim, realmente, o que eu sinto é que Deus despertou o Brasil para essa hora. Então, tem, né, parabéns aí para todas as pessoas que estão participando. Eu acho que você deu um pontapé maravilhoso, continua fazendo isso, vamos juntar o Brasil é maravilhoso, tem líderes, né, maravilhosos, e a gente pode trocar muito esse conteúdo. Maravilha, Bispa, muito obrigado, viu? Quero aproveitar para compartilhar com vocês aqui. Durante essa conferência, a gente vai estar fazendo um anúncio incrível, bombástico. A gente, no final do ano passado, falou um pouquinho de algumas novidades que a gente estava trazendo para os ministérios kids, para os ministérios infantis. Então, você que é do Ministério Infantil, não perca, ao longo dessas lives, amanhã, na próxima semana, a gente vai estar trazendo uma grande novidade da plataforma InChurch também, para te ajudar, para poder cooperar, uma grande ferramenta para te ajudar no ministério, no dia a dia. Eu não vou falar agora, eu vou deixar um gostinho de quero mais, eu sei que vocês estão aí doidos para continuar, né, com a gente. Eu vi aqui, ó, Bispa, tem gente que chegou agora aqui na live, falando, poxa, acabei, cadê? Acabaram de botar aqui, poxa, acabei de chegar no hotel, perdi tudo. Olha, fica tranquila, tá gravado, tá bom? Então você vai conseguir depois acompanhar, assistir, ó, foi aqui a Cláudia Pimenta. Hoje, infelizmente, eu perdi, estou viajando, cheguei agora no hotel, estou ouvindo. Maravilha, Cláudia. Depois você pega lá, volta para você poder assistir de novo. Mas eu quero que você saiba disso. Hoje é só o esquenta, viu? A gente tem muito mais amanhã, tem muito mais no dia 3, no dia 4. Se você gostou do que aconteceu aqui hoje, eu quero te fazer um desafio. Traz mais uma pessoa. Nós chegamos em quantas pessoas durante a live ao vivo aqui com a gente? Foram 800 pessoas? Olha que incrível isso. Foram 800 pessoas aqui acompanhando. Eu quero te fazer um desafio. Maravilha. Chama mais uma pessoa. Vamos chegar em 1.600 amanhã, amém? Se você querer, coloca aí. Eu creio. Amém? Bota aí, vamos botar hashtag 1.600 conference. Sabe por quê? Porque nós precisamos do maior número possível de pessoas ouvindo esse tipo de conteúdo. Quantos ministérios infantis podem estar sendo impactados? Quantas crianças podem estar sendo alcançadas? E assim, gente, a gente tem muito conteúdo rico para compartilhar que vai gerar um grande impacto na sua igreja, no seu ministério, naquilo que Deus te chamou para fazer. Deus tem agora, um chamado para a sua vida. Exatamente. Pedro, fica aí um desafio para vocês fazerem uma conferência sobre família, casamento e família, tá? Olha, Bispa, vamos começar a projetar, viu, Agatha? O desafio já é fazer uma conferência sobre família. Já estamos começando, ó, já está entregue o desafio aqui, hein? Vai sair. Isso aí, exatamente. vamos trabalhar, porque eu acho que assim, né, cuidar das crianças, vamos cuidar dos pais dessas crianças também. Amém, Bispa. Gente, eu quero agradecer, já são 9:02, estourei o horário isso, aqui. Estourou. Amanhã, ó, 19 horas, estamos de volta aqui. Fica o desafio, traz mais uma pessoa, seja da tua igreja, de outro ministério, alguém que você conhece, que você pensa, olha, tinha que estar ouvindo isso, às vezes até o teu pastor. Traz ele para participar aqui com a gente, vai ser incrível. Pastora Keila Braga, pastora Vitória, vão estar com a gente aqui amanhã.
E a gente Maravilha. Vai estar, enfim, aprofundando um pouco mais. Hoje foi o start, a gente tem uma noção Sim, do que está acontecendo. É. Começamos a trabalhar ali a resolução desses problemas e a gente vai trazer uma série de estratégias, propostas, missões, enfim, atividades, tudo aquilo que a gente pode fazer para ser ainda mais relevante naquilo que Deus entregou para as nossas vidas. Gente, muito obrigado pela sua audiência até aqui. Obrigado por terem participado. Essa conferência é sua, é para você. E eu creio que Deus vai fazer grandes coisas através da sua vida. Amém, Bispo Ana, muito juntos. Obrigado pela sua participação mais uma vez, viu? Foi uma alegria, de coração, Pedro, foi incrível, alegria. Viu? Foi muito bom. Deus abençoe, gente. Até amanhã. Tchau. Tchau.